Sacola de papelão.
Tiago, aí, Tiago. Gestão, Leirão. Mais quatro, Gabriel, mais quatro. Vai, vai.
Ajuda, ajuda! Joga meio que é jogo de aqui, o cara já jogou tipo direcionado pra frente. Mas pode. E outro time tem que ter essa bola. Tá muito bom. Eu preciso avisar e ficar reto, pai. Hoje a chave vai ter que empurrar morrendo. Mas tem essa visão, eu vou embora. Falando de vocês, vou optar aqui. Primeiro. Yeah.
22. Vem, Juninho, descansa aqui. É, hidratação. Fica lá, fica lá. Bante. Relaxa. Olha o telegrafadaço. Mas o que? Segurei os caras ali. O Asa vem direto em mim. Mais aqui. O filho da puta do. Tentou pegar fogo, mas você o pescoço. Ninguém segurou, ele vem direto em mim. Impressionante. Na frente não fez nada. Só jogando o jogo calmo, fazendo o que o Iaco falou, rapaziada. Paciência. Então chegou ali, vamos bater, os espaços vão abrir, os caras vão errar. A gente vai ter a oportunidade de pontuar. Vai. Manter a calma, a concentração. Quando a gente tiver, paciência. Quando eles tiverem, urgência, criar os caras, no chão. Rápido. Então é isso aí, velho. Não vamos gastar energia falando, vamos fazer bagulho. Tá ótimo. Aqui, boys, no nosso campo, toque seguro, tá? Bem seguro. Botufo fundo pro Marinho e vamos sair daqui, tá? Linha de caçada e a gente não precisa jogar muito na nossa 30, ok? Se fosse mais pra frente, pode jogar. Mas não vamos colocar a gente sob pressão, ok? Não precisa, vamos confiar na nossa defesa. Vamos lá, bom jogo, vamos. Botufo, joga em calma pra gente não ter que dar cartão, tá? Já orientei o lado de lá também. É sempre o mesmo, né? Seu Thank you.
Marinho, sai! Saímos daqui, Marinho! Sente, Marinho! Leva, leva, leva! Marinho, sai daqui! Vai, vai! Vai, vai! Vai, vai! Vai, vai! Vai, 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 vira! Vem, Rodão! Sobe, Gabriel! Sobe, Gabriel! Fica aqui, Gabriel! Fica, fica, fica! Gabriel, fica! Bruno, mais atrás! Nossa, nossa, nossa! Segurando! Ah! Meu Deus! O cara tá com a mão na bola, pra 10 segundos? Como não é segurando? Boa defesa! Dois.
Ô Josh, o sangramento voltou? Não, tá. Quem é o cara que tá fora? Ele já foi. Josh, fica. Aquele lá, não sei se ele vai. Fica no outro lado. Vira a camisa. Patrick, pode descer um pouco. Patrão, você que tá fora, hein? Vamos mostrar a barriga. Paciência. Sobe. Sobe, Patrick. Último é seu, Patrick. Tupo, sempre olhando os caras aí, que lado eles querem atacar e vocês são meus procurados. Tá, é, tem que salvar que tá quebrado já. Tem fundo, fica um pouco mais rápido. Peraí, just call them all the way this way. Empurra o meio, empurra a porta. Onde você, eles têm mais número. Mas tem um mínimo, João. É mais. Sobe junto aí, vamos subir junto e taclear! Sobe junto, taclear! Opa! Sobe! Fica aqui, Bruno, fica aqui! Vamos taclear! Atrás, três, ali, ele atrás! Joga, afunda, vamos jogar! Afunda, Bruno Gil! Aqui dentro, baixo! Chega, baixo! Entra forte! Boa! Quanto tempo pra afundar? Quer jogar? Vai sair!
Vai na bola, meu! Quase! Calma, levanta a cabeça! Aqui, Patrick! Momô! Momô! Sai forte, hein? Tufo! Tufo, depois! Vem do cego! Agora! Segure! Defende 10 lá. Junto! Sobe, Gabriel!
horizonte. Sobe mais, Patrick! Sobe um pouco o Hans! Boa, gordão! Pô, eu tomei um chute de um jogador no chute de nosso. Tô no rush assim, mó bonitinho assim, ó. O cara vem na minha cara, mano. Josh, você vai estar saindo da nossa. Tem gelo aqui, ó. Gelo não tem. Puxa.
Vai milhão, né? Bora, vai embora. Vai com ele. Bora, Diegão achando que ia entrar facinho. Oh!
Bruno, tá bom? Bruno? Traz mais um, vai lá. Vai lá. Vai, ok?
cara ali primeiro, mano, em cima. Dá pra dar a volta, mano. Esse lá, mesmo da frente, essa sustentação aqui, assim, eu vou tomar isso. Viu? Eu embora. Vai, tá, mas não prende ainda, porque esse vai ficar esticado. Esquerda! Calma, calma, calma. Vem, vai! Calma, calma, calma.
lugar lá de. Não, e aquelas cabeceiras apaixonadas assim. Ajeitou o ângulo. Ajeitei o ângulo. Ficou uma hora que ela tava com as duas mãos assim. Põe até as bolas pra dentro. Não, então ela tava assim, ó. Foi muito prazer. Eu quase ri. Ela tava assim. Não é. Sempre prende. Não, eu vai, vai, vai. Aqui, ó. Vou dar o jogo. Bichinha ali vai estar com o ângulo. Eu gosto. Quanto tempo? 23 jogados. A linha. A linha dentro, mano. Pelo amor de Deus. Saiu aqui! Dá, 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 dá! Vai, Belo! Vai, Belo!
segura, isso! Pega, pega, outro! Vai na bola, vai na bola! Vai, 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 vai! Vou abrir! Tô indo ali! Boa, boa, Melo! Periclão. E o trago, Gabriel?
É? É, não, ele vai embora. Quando ele pega em velocidade, pô. Vai? Foi bem o que você falou, né? Ele pegou um pilhazinho desse time e nunca mais vai embora. Cego, Hans! Saiu! No gol!
Vai, Léo! Vai, Léo! É nosso, é nosso! Vai, Léo! Vai, Léo! Apoio, pô! Vai, vai, toma o segundo! Cara falou que a gente vai.